Vou ligar pra Marina. Alô, Marina, você ainda vem aqui? Ainda tá de pé, sim. Eu vou. Mas eu vou de que horas pra sua casa? Vem às 6 horas. Você chamou a Vitória? Esqueci de chamar a Vitória. Vou ligar pra ela agora, tá? Tchau, até mais tarde. Então tá, tchau. Vitória, Vitória, Vitória. Aqui. Alô, Vitória, você não quer vir hoje dormir na minha casa? Tá, claro, eu vou adorar. Eu convidei Marina. Tá bem, então. Hoje à noite. Tá certo, a gente se encontra hoje de noite. Tchau. Só beijar? É. Pergunta. Quando alguém lhe conta um segredo, você guarda? Guardo. Gira, letra? Mas que mentira. Guardo. Eu nunca disse pra ninguém que você gostava do mesmo menino que ela. Você gostava dele? Ele não é bonitinho. Mas agora não é mais não. De quem é a vez? Sua. Ai, meu Deus, esqueça disso. Quem pergunta pra mim? Eu pergunto. O que você faz para começar uma amizade? Eu converso com a pessoa. Vejo se ela gosta das mesmas coisas que eu. Entendo. Mas que mentira. Que mentira. Mas é verdade, viu? Quem é a vez? É a sua, né? Vai, pergunta. Você gosta de animais de estimação? Tem algum? Sim, eu tenho um cachorro. Tá certo, vamos. Verdade. Mais 3. Ai, gente, eu tô com sono. Tá, então vamos guardar. Mas primeiro a história. Ai, que coisa, meu Deus do céu. Tem que contar a história? Tem. Vai, eu vou ficar aqui. Vou contar a história. Vai, conta. Ela é uma menina que ela era muito amada por todos. Mas um dia ela foi muito curiosa. Quando ela tinha apenas 8 anos, ela brincava na frente de uma floresta. E ela acabou achando um mapa do tesouro. E quando ela chega em casa, esconde o mapa do tesouro. Se passaram 7 anos. E ela acha novamente o mapa e decide ir procurar o tesouro na floresta. E ela nunca mais voltou. E dizem que ela só pode ser libertada da floresta quando acharem o tesouro. Acabou a história. Ai, gente, tô com muito sono. Tá, então vamos dormir. Vitória? Você tá acordada? Agora eu tô. Ai, meu Deus, eu tô com medo daquela história. Ai, que foi desculpa, é só uma mentira. Tô com muito medo. Ai, eu só fingi que não existe, sei lá. Tô certa. Ai, meu Deus do céu. Não sei se eu vou conseguir dormir hoje. Agora sou eu. Por favor, me ajude. Eu preciso me libertar. Me ajude a encontrar o tesouro. Vitória, agora que ela foi embora, agora eu tenho que contar uma coisa pra você. Sabe ontem, a gente tava dormindo, né? Eu tive um sonho muito esquisito. Sei lá, uma menina. Parecia a menina daquela história que eu contei. Ela estava pedindo ajuda pra mim procurar o tesouro. Você não quer me ajudar a procurar? Não, essa história é pra você, eu já vou embora. Tá bem, tchau. Ai, ai. Você tem certeza que não tem nenhum tesouro aqui? Claro, eu já revirei essa floresta toda.
Então vamos procurar em outra floresta. Só como é que eu vou deixar minha vida? Mas como é que vai achar o tesouro? Como você sabe que estamos na direção certa? Eu não sei. Mapa? Sua casa é pra lá. A gente já deu uns 6 passos. Então acho que faltam uns 4. Não é? É. Então vamos. E também por causa daquela floresta que a gente já passou. Então, vai que nesse mato. Você vai ver grama. Apesar de saber que não é grama, vamos é por aqui. Olha, vamos procurar aqui embaixo. Pronto, se procura pra lá, eu procuro pra lá. Mas você não é Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Achei! Achei o tesouro! Ai, não dá pra abrir. Acho que só ela. Alice, eu encontrei o seu tesouro. Obrigada, você me ajudou muito. Tchau. Agora posso ir. Oh, fresco. E quando ela chega em casa, esconde o tesouro, ou o mapa. Você no colégio geralmente tendem a ser verdadeiros? Não. Vamos lá. A fruta da verdade. Mico! Mico! Vamos lá. Foi tudo um sonho. Foi tudo um sonho. Eita, que é o cocô! Eu não corro muito, Celso! O que você quer? Eu caio na pedra! Eu caio na pedra! Eu caio na pedra! Calma! Ai, que ótimo, Bequinho. Deita aí, Duda! Eu quero mais trabalho! Vamos, coisa aqui! Galera. E acabou. Foi tudo um sonho?